Chega junto que eu vou lançar a brava. Com a sede do futebol europeu, o Flamengo bota preço para vender Gabigol. E você vai saber qual é. A verdade sobre o interesse em goleiro do Porto. Posição que é prioridade para a contratação. Clube ganha concorrência indigesta para tentar trazer volante do futebol francês. E mais um camisa 10 do futebol italiano prefere não jogar no Brasil. Te preparem, a partir de agora, ó. É tudo nosso! Já chega largando o like, compartilha o vídeo com a galera e vamos lá com a informação! assista o vídeo até o final. E conforme a informação que trouxemos mais cedo, inclusive informação do jornal O Dia, Flamengo e Lille chegaram ao entendimento para ficar em definitivo com o volante Thiago Maia, o Flamengo que vai pagar 4 milhões de euros parcelados para adquirir 50% dos direitos econômicos do jogador. A outra metade dos direitos continuará vinculada ao clube francês e Thiago Maia assinará um contrato até 31 de dezembro de 2026 com o rubro-negro. Portanto, aí o 2025, perdão, com o rubro-negro. Serão quatro anos de temporada, né? Quatro anos de contrato. Temporadas de 2022, 2023, 2024 e 2025. Os vencimentos continuarão os mesmos. Flamengo ainda discute o último pormenor, que é a multa rescisória para a transferência do jogador, se for o caso, para um outro clube antes do final do contrato, mas já está praticamente. Tudo acertado, inclusive troca de minutas, troca de documentações entre os clubes e o próprio staff do jogador está ciente e muito contente. O atleta está radiante, até porque Rubro Negro, confesso, ele desde cedo, desde o início, manifestou o desejo de permanecer em definitivo. Não gostaria de retornar ao futebol europeu. E uma outra situação, né, uma outra novidade, com a chegada do técnico Paulo Souza, ele que chega nessa sexta-feira pela manhã, ele pediu a instalação de um telão no campo principal do CT Jorge Elal, em Vargem Grande Popular, Ninho do Urubu. Inclusive, situação que ele já havia pedido em outros clubes e outros técnicos portugueses de ponta, como José Mourinho, também pedem aos clubes que comandam. Então, vai ser instalado um telão... Em que imagens captadas por drones e outros equipamentos vão mostrar o trabalho durante as atividades, em que os jogadores vão observar os seus próprios trabalhos e até mesmo onde serão colocadas imagens de adversários, né? imagens essas captadas com informações dos profissionais que fazem parte da equipe técnica comandada pelo português. Inclusive, a imprensa europeia costuma elogiar muito essa iniciativa e garantir. Que isso traz resultados palpáveis, práticos, na realidade. E você, o que acha? né? Isso só servirá para onerar o Flamengo você acredita que isso terá resultado prático? E sobre a permanência em definitivo do Thiago Maia? Santos vai morder uma fartelinha, né? Como clube formador do atleta pelo mecanismo de solidariedade, vai receber cerca de 780 mil reais dos 25 milhões e 600 mil que o Flamengo irá pagar de maneira Parcelada ao Lili, mas quero saber a sua opinião. Deixa abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, tá vendo essas letrinhas vermelhas abaixo do meu nome, no vídeo no smartphone? Ou então esse botãozinho vermelho aqui no canto do seu computador é o botão inscreva-se. Clique, acione o sininho na opção todos e fique sempre por dentro do Mengão. Já estamos nas principais plataformas de podcast: Google Podcast, Apple Music, Amazon Music, Deezer, Spotify. É só colocar lá o podcast Vou Lançar a Braba. Se você não puder me ver, pelo menos vai poder me ouvir. E o Flamengo. Que nem abriu negociação para tentar trazer o meia André Anderson da Lazio, da Itália. O jogador teria sido oferecido, segundo o jornalista Gustavo Henrique, ao staff do Flamengo pelo seu procurador Juliano Bertolucci, que tem muita abertura. Na atual diretoria rubro-negra, muita proximidade. No entanto, o próprio atleta permanecer no futebol europeu, mesmo tendo muito poucas oportunidades. Foram apenas três jogos até agora, na atual temporada, ele que, desde que foi contratado pela Lazio ele é cria do Santos, né? E o Flamengo conseguiu realizar aí algumas aquisições de dos meninos da vila que deram resultado. Inclusive, a última delas, né? Aquisição em definitivo do Thiago Maia. Mas a gente pode enumerar vários outros jogadores. Jogadores aqui, o Gustavo Henrique, Gabigol, Bruno Henrique, e por aí vai. Mas pelo menos com o André Anderson, isso não vai acontecer. O jogador de 22 anos, ele que é meia ofensivo, vai permanecer, portanto, no futebol europeu e no entendimento dele, não quer retornar. Ao futebol brasileiro e vai ficar dessa forma, mas o Flamengo procura sim um jogador desta posição, principalmente para servir de substituto para Arrascaeta em caso de lesão ou então de uma das frequentes é, convocações que ele tem por parte. Da seleção uruguaia. E você, o que acha? Você lamenta que o Flamengo não tenha sequer aberto negociação pelo André Anderson? Ou você acredita que não era jogador para o Flamengo e foi melhor assim? Deixe abaixo a sua opinião. E antes de a gente partir para o próximo assunto, se você tem precatórios a receber. Dos governos federal, estadual ou municipal, não os venda antes de entrar em contato, através do e-mail que está disponibilizado aqui na descrição do vídeo. E tá vendo esse botãozinho aqui, seja membro, com uma pequena contribuição mensal, você ajuda ainda mais para que possamos fazer um trabalho cada vez melhor. E o Flamengo ganhou uma concorrência indesejada para tentar o retorno do volante Otávio, do Bordeaux da França ao futebol brasileiro. O atleta que trabalhou com Paulo Souza, inclusive, fala elogios rasgados ao português que foi contratado para substituir Renato Gaúcho. No Flamengo, ele que completa 28 anos agora em 2022, está em fim de contrato, pode até assinar um pré-contrato com qualquer outra equipe sem que o Bordeaux seja é, indenizado de alguma forma. Vale destacar que a sua multa rescisória, que era de 7 milhões de euros, caiu para 2 milhões de euros nessas últimas seis, nesses últimos seis meses de contrato e quem aparecer com um milhãozinho de euros leva em definitivo, de imediato. O volante que sim cogita a possibilidade de retornar ao futebol brasileiro e deu ok para voltar a ser comandado pelo Paulo Souza e no caso no Flamengo. Só que o Atlético Mineiro agora também quer o atleta. O Atlético Mineiro gosta desse negócio de ir na rebarba, né? Do Flamengo. Foi assim com diversos jogadores que chegaram a ser oferecidos primeiro ao Flamengo. O Flamengo não se coçou, não se movimentou e esses jogadores acabaram. No futebol mineiro. Caso do Hulk, por exemplo, do Diego Costa e do Nátio Fernandes. E, portanto, o Otávio seria esse jogador, já está no radar do Atlético. No entanto, o Flamengo estaria mais adiantado para conseguir contar com o atleta no seu plantel. E você tem a concorrência do Atlético Mineiro de querer contratar o um jogador só para ele não reforçar o Flamengo? E aí? Qual é a sua opinião? Deixe o seu comentário. E antes a gente partir para o próximo assunto: liquidação nas lojas Nação Rubro-Negra, da Rodovera do Tietê, Rodovera Novo Rio, Partage, do nosso shopping natal, todos os produtos em condições imperdíveis, se você mora na Grande Natal, no Grande Rio ou na Grande São Paulo, vá até o segundo piso do Partage Norte Shopping em Natal, Rodoviário Novo Rio ou no Terminal Rodoviário do Tietê. Ou de qualquer lugar do Brasil, você pode entrar em contato com as lojas do Rio e de São Paulo através do DDD 21 998646665. Vou repetir, hein? 998646665, DDD 21. Não esqueça de dizer que foi o Mauro Santana que te indicou para você garantir estas condições imperdíveis, mas correm Promoção por tempo limitado ou enquanto durarem os estoques e entregue em todo o território nacional. E o Flamengo, que simplesmente com relação ao assédio dos clubes do exterior, principalmente de clubes ingleses, clubes da Premier League, decidiu colocar preço no Gabigol. Até para encerrar essa enxurrada de propostas, sondagens, consultas e às vezes assédio direto ao staff, aos agentes, aos representantes do próprio jogador. Com isso, o Flamengo bate pé. Quem quiser contratar. Gabigol terá que pagar 33 milhões de euros ou 212 milhões de reais para tirar o jogador do Flamengo, ele que tem contrato com o Rubro Negro. Até 31 de dezembro de 2024. Vale destacar que a multa dele não é de 33 milhões de reais. A multa dele é de 40 milhões de reais. Só passará a ser de 33 milhões de reais a partir do ano que vem, de 1 de janeiro de 2023. Existe um acordo contratual de uma redução progressiva da multa rescisória. Por exemplo, quando o Gabigol assinou o contrato, no ato da assinatura do contrato, a sua multa era de 60 milhões, né? Isso em 2020, em 2021 caiu. Agora, em 2022 caiu de novo para 40 milhões e a partir de 2023 passará a ser de 33 milhões de euros. Portanto, né, esse é o valor estipulado pelo Flamengo, né, que não chega a ser o valor da multa rescisória. Mas muita gente dizendo, olha, se quiser contratar, é só pagar a multa. Então, a multa de, é, aqui, dá para deixar bem claro, 40 milhões de euros. Mas quem chegar com 33 milhões leva, em definitivo, o Gabigol. E você, o que acha? Para você, esse valor é justo pelo jogador? Ou você acredita que o Flamengo não tem que vender Gabigol em hipótese nenhuma? Deixa abaixo aqui a sua opinião. E antes de a gente partir para o próximo assunto, táxi Mauro, conforto, comodidade, segurança e pontualidade, recepção em aeroportos, grandes eventos, shows, jogos de futebol, viagens... Locais e interestaduais. Se você mora na Grande São Paulo ou pretende viajar para a capital paulista, não faça nada sem antes entrar em contato com o meu xará através do zap no DDD11. 994245117. Vou repetir, hein? 994245117. DDD11. E não esqueça de dizer que foi Mauro Santana que te indicou para garantir 20% de desconto no serviço executivo. E o Jornal Record Portugal. Trouxe a informação de que o Flamengo teria se impressionado, né? Tanto o vice futebol Marcos Braz quanto o diretor executivo da pasta Bruno Spindel, que estiveram presentes a partir em que o Porto venceu por 3 a 0 o Benfica, em casa, no estádio do Dragão, pela Taça de Portugal na fase oitavas de final, eliminando o seu rival. E naquela oportunidade, um dos grandes destaques, apesar do placar elástico do Porto, foi o goleiro Agostinho Marquezin. O argentino fechou o gol, lembrando que o Benfica chegou a criar oportunidades de ataque. Ficou com um homem a mais durante boa parte do segundo tempo, mas não conseguiu transpor o goleiro que saiu de campo inviolado. Portanto, Marquezin, que tem 33 anos, o goleiro argentino que coleciona convocações para a sua seleção, o atleta que está desde 2019, se eu não me engano, ou 2017, no futebol português. Ele que chegou a ser titular, mas acabou perdendo espaço para Diogo Costa. Eu acho que é isso mesmo: Diogo Costa, goleiro que vem da base do Porto, apenas 22 anos, mas já é titular absoluto. Tanto que Marquezin realizou apenas a terceira. Terceira partida na temporada, ele teve uma lesão complicada no joelho, é bem verdade. Ficou aí de molho durante quase dois meses, né? Entre os meses de agosto e setembro do ano passado, que com certeza contribuiu para que ele perdesse espaço, mas também já é um goleiro considerado velho, né? Tem 33 anos, né? Mas o Flamengo estaria interessado sim em sua contratação. Vale destacar que ele tem contrato com o Porto até. 30 de junho de 2023, até 30 de junho do ano que vem, mais um ano e meio de contrato, sua multa rescisória. É de 50 milhões de euros, mas lógico que eu acho que o Porto liberaria o jogador por muito menos que isso, pela idade dele, principalmente por já estar caminhando para o fim do período do contrato, embora teoricamente o Porto tenha mais duas janelas para negociá-lo. O próprio Marquezinho veria com bons olhos retornar ao futebol sul-americano, ele que durante muitos anos defendeu o Lanús da Argentina, foi campeão argentino da Copa Sul-Americana, antes de seguir para o futebol mexicano onde também colecionou vários triunfos, né, que suscitaram o interesse do Porto e sua contratação, portanto, em 2019. Mas o atleta está pensando na Copa do Mundo e ele gostaria, acho que no futebol é, sul-americano ele teria maiores oportunidades para ser lembrado e garantir a sua convocação. Seu salário não seria problema. Hoje ele recebe 125 mil euros por mês, né, o que daria algo em torno de 800. Mil reais, é o que o Flamengo chegou a pagar em algum momento, agora não, né? Houve uma redução progressiva do salário do Diego Alves, né? Mas o Flamengo chegou a pagar isso. Para o goleiro do Flamengo, que hoje é considerado titular. E como o Diego Alves está em fim de contrato, e apenas com um contrato longo. Hoje, entre os goleiros Hugo Souza, César tem contrato até abril deste ano. E o Gabriel Batista até o final de dezembro. E, portanto, o Flamengo sim colocou como prioridade a contratação de um jogador para a posição, até por pedido do próprio técnico Paulo Souza, e ele quer um goleiro nível. A classe A né? não quer é goleiro para composição de elenco, quer é goleiro para chegar e brigar por uma vaga. Entre os titulares, lembrando que o Diego Alves ele sofreu com lesões ao longo da temporada passada, e o Hugo Souza, que começou em baixa, conseguiu se recuperar, né? Conseguiu recuperar o seu prestígio já no final de 2021. Mas ainda não é considerado pronto para a missão de ser titular absoluto da meta rubro-negra, pelo menos na visão interna. E você, qual a avaliação que você faz? Deixe abaixo o seu comentário se você quiser saber mais informações sobre. Para o canal ou propor parcerias, mande um zap para o número que está na descrição deste vídeo. Não sai sem assim antes de deixar o seu like. Gostou do vídeo? Compartilhe com a galera, mas não vai embora. Tá vendo uma dessas janelas que apareceram? Clique em uma delas e continue acompanhando o nosso canal, combinado? Despertando paixões, movendo multidões. Este é o Mengão. Mengão foi presa do ataque. Ajeitou, bateu o golaço. Gol!